Galera, olha só, boa notícia para você que tem dívidas com o Banco Inter. Para você que é inadimplente no Banco Inter, eu tenho uma informação muito bacana para você, tá? Que informação é essa? Olha só, o Banco Inter lança programa para renegociar dívidas com descontos de até 98%. Isso é muito bom, cara. Para você limpar o seu nome e deixar de receber as ligações chatas, os e-mails chatos, SMS indevidos e entre outros, tá bom? Então, se é do teu interesse, permaneça neste vídeo até o final, deixa o teu like, se inscreva no canal e bora lá. Galera, não sei pra você, mas pra mim dever é ruim demais. Quando eu devo, não durmo, perco sono, fico apreensivo, fico... é um monte de coisa, tá? Tem um ataque de pelancas, como diz lá as branquelas. Eu vou ter um ADP! Ela vai ter um ataque de pelanca! Não! Para este vídeo, vamos trazer informações sobre o Banco Inter, que está fazendo renegociação com até 98% de desconto. Ou seja, você vai ter 2% da dívida que você tinha para pagar. Então, corre e aproveita para você... O carro da cobrança, você que é veaco, fique esperto e saia nas portas e pague o que deve. Júnior, você que pegou o fardo de Heineken na distribuidora do Gordinho, vá pagar o homem, macho, tem 200 pontos seu empenhado lá. Clara, pague o perfume da Avon que você pegou com Maria lá da Coab. Irmão Marcelo, pague o que você deve, o que você pegou do pastor Edivaldo, porque na igreja só tá dando seu nome, viu? Você não tá pagando nem seu dízimo. Gosto, macho. Mandaram avisar que se você não pagar os dois agiotas que você pegou o dinheiro emprestado, o carro preto vai passar na sua porta, viu? O Banco Inter deu início à segunda edição do chamado Feirão de Dívida Zero. A princípio, trata-se de um programa implementado pela instituição para renegociar as dívidas para seus clientes. Dessa forma, a iniciativa é uma chance para que pessoas inadimplentes resolvam suas situações com descontos e condições especiais. Para se ter uma ideia, uma dessas condições é a possibilidade de obter um desconto de até 98% em dívidas com cartão de crédito. Além disso, o parcelamento pode ser aplicado em até 36 vezes. Do mesmo modo, há ofertas disponíveis para renegociação de débitos de crédito imobiliário e crédito consignado. Quem for cliente pessoa jurídica, no caso, pode ter descontos nas dívidas da linha de capital de giro. Aos interessados, a negociação das despesas de cartão de crédito pode ser feita a qualquer momento por meio do próprio aplicativo do Banco Inter. Os recursos estão disponíveis por meio da aba abre aspas, cartões, fecha aspas. Em relação aos demais produtos, os usuários deverão fazer contato com a central de atendimento do banco. Os números disponíveis são para capitais e regiões metropolitanas 3003-4070. Para demais localidades 0800-940-0007. O programa Feirão da Dívida Zero estará disponível aos clientes até o dia 30 de junho. Tá bom, pessoal? Ou seja... aproveita, pois hoje eu estou gravando este vídeo no dia 17, vocês vão assistir no dia 18, ou seja, você terá basicamente 12 dias para entrar no aplicativo do Banco Inter e na aba cartões e fazer a sua renegociação e aproveitar esse benefício de ter desconto de até 98% em sua dívida. Então isso é bom demais, tá galera? Corre lá, faça essa renegociação e pague, tá bom? Para você ficar de boa e conseguir dormir de boa, tá? Lembrando que mais informações como essa você encontra aqui embaixo na descrição do nosso site, o iraldobarbosa.com.br/cartões, onde você vai ver muitas informações como essa e entre outras, e principalmente falando ali sobre o roxinho Nubank, tá bom? Então, galera, muito obrigado por nos assistir até aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no nosso canal. Quero mandar um beijo especial para Giovana, ó. Beijo especial. Quero mandar um beijo especial para o Misrael, lá em Salvador, na Bahia, assistindo a gente, tá bom? Muito obrigado de coração. Jonas Salles assistindo a gente também. Jonas, muito obrigado por sempre estar com a gente. E entre outros inscritos do nosso canal, que sempre acompanham o nosso conteúdo do fundo do meu coração. E mandar um alô especial para minha mãe, lá em Carmo do Paranaíba. Sempre assiste aí o nosso conteúdo, tá? Muito obrigado, minha mãe, que foi mãe e pai...
foi tudo para mim até hoje. Se tô aqui no YouTube sendo assistido por todo o Brasil e alguns países do mundo que assiste a gente também, é graças primeiramente a Deus e segundamente a minha mãe, que é meu tudo, tá, galera? Meu tudo, juntamente com a minha filha Isabelle, que está lá na cidade de Vazante, Minas Gerais. Isabelle, ó, o pai te ama, tá bom? Muito obrigado, galera, de todo o coração. E até um próximo vídeo, ó. Fui.